Olá, boa tarde. Hoje é sexta-feira, dia 3 de maio de 2024. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura libera trânsito após recuperar trecho com erosão na Avenida Taylor Silva. Feira da Cultura de Dia das Mães acontece amanhã e domingo. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. Após passar por obras de recuperação devido a uma erosão no pavimento no trecho entre o anel viário Ayrton Senna e a rua Maria Borges Bieler, a Avenida Taylor Silva foi reaberta ao trânsito às 10 horas da manhã de hoje. Os trabalhos que envolveram aterro, implantação de meio-fio, sarjeta, boca de lobo, rede de drenagem profunda e pavimentação foram supervisionados pela Secretaria Municipal de Obras e concluídos ainda pela manhã, restando apenas alguns detalhes de acabamento e limpeza que não afetam o tráfego. O serviço na avenida, localizada entre os bairros Guarani e Tocantins, foi executado pela Poros Construtora e também contemplou a construção de novo dissipador com pedra para aterro e contenção, retoque na sinalização, arremate de asfalto, prolongamento das redes de drenagem existentes e execução de novas linhas de redes. Fim de semana tem Feira de Cultura no Centro Municipal de Cultura. A primeira edição do ano presta uma homenagem para as mães. O evento, promovido pela Prefeitura por meio da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, acontecerá neste sábado, dia 4, de 11 da manhã às 9 da noite e no domingo, dia 5, de 11 da manhã às 6 da tarde. Quem for ao Centro Municipal de Cultura poderá apreciar exposições e curtir apresentações musicais e artísticas, além de diferentes comidas e bebidas com entrada gratuita. Mais de 90 expositores estarão presentes. No sábado tem show com o Samba de Vera e Blackjack 21. No domingo os destaques são a cantora Maroá e a orquestra Ancésar. Participe! Giro de notícias. Os contribuintes de Uberlândia têm no mês de maio mais uma oportunidade de concorrer aos prêmios do Nota Certa. Realizado por meio da Secretaria Municipal de Finanças, o programa integra a Política Municipal de Estímulo à Cidadania Fiscal e premia 37 pessoas todos os meses, dentre os tomadores de notas fiscais de serviços eletrônicas emitidas por prestadores de serviço da cidade. Quem tiver cadastro na página U-Digital do portal da Prefeitura e tomar a nota fiscal entre os dias 1º e 31 deste mês, concorrerá ao sorteio previsto para a segunda quinzena de junho. O prefeito Adelmo Leão recebeu na tarde de ontem uma comitiva formada por autoridades da República do Mali e empresários da nação africana. Os membros da delegação estão viajando pelo Brasil para aprender sobre a cadeia agropecuária e produtiva leiteira. E no encontro no Centro Administrativo Municipal, puderam conhecer as melhores práticas e políticas públicas da Prefeitura para o setor, como os programas Bem Mais Agro e Mais Leite e, sobretudo, o projeto relativo ao pó de basalto pelo primeiro polo agromineral verde do Brasil, ministro Alisson Paulinelli. Participaram da reunião junto ao prefeito, o ministro da Pecuária e Pesca do Mali, o embaixador de Mali no Brasil, o presidente da Câmara do Comércio e Indústria de Mali, o presidente da Assembleia Permanente das Câmaras de Agricultura do Mali e mais de 20 empresários malianos. Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência. Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Daniela Aires. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.